Ex-pássaro marrom, pessoal. Isso aqui era da pássaro marrom, ó. Inclinação de poltronas. Sem apoio, ó. Tipo executivo. Quantas poltronas? Ó. 46 poltronas. Banheiro a gente empurra, né? Parece que não tem espelho, mas... Beleza, é um carro ano 98. Se não me engano, 98, 99, 2000. Então, tudo bem. O câmbio, ó. Câmbio alavancão. Ó. Capa da poltrona, ó. Com o nome da empresa, Gleison Turbo. Painelzão da máquina, ó.